Ó, eu deixo aqui na torneira para gravar para vocês, ó. Eu sempre coloco o celular aqui e aí gravo as coisinhas. Só que, ó, acabei de quebrar, foi tudo. Tudo bem, mulher? Tudo bem. Ó, a marca da cinta, ó. Tá vendo? Eu tava com uma calcinha compressora que eu gosto de usar. Me sinto mais à vontade, mais confortável. Ó, tô passando aqui meu cremezinho. Cicatribem, anti-estrias, previne. Prova não larga mais, né? Ele dá uma densidade para a pele, então dá uma elasticidade, ajuda até a colar essa pele do abdômen minha pós-gravidez. Eu tenho desconto, pode usar gravidinhas, pode usar lactantes, eu passo aqui, só não passo no bico, não é testado em animais, é muito maravilhoso. Usa o cupom Flavinha20, arrasta pra cima, usa o cupom, tira a foto do seu antes e depois também para acompanhar o tratamento, eles são maravilhosos, tá? Arrasta e já garante. E trata as que você já tem. Eu sempre trago aqui, ó. Eu tenho um pouco no bumbum, aqui no quadril. Não tem problema, a gente trata. Esse creme é muito maravilhoso, me acompanha já faz tempo. Quem Sabe como funciona? Um, dois, três, ó. Um, dois, três. Ginástica, ginástica, ginástica. Tchum, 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 tchum. Um, dois, três. Corra na vida de minha filha. Gente, eu recebi muitas perguntas aqui de vocês sobre rotina, essas coisas, né? E vocês também perguntam muito sobre relacionamento. Eu acho importante. Frisar o cuidado que um tem que ter com o outro, assim, tipo, nos pequenos gestos, de cuidar do café da manhã da pessoa, por exemplo. Aqui em casa a gente faz muito isso. Na verdade, eu me preocupo mais com o café da manhã do Marcelo. Me entrego, eu não consigo brincar disso. Mas é verdade. Você falou sobre É verdade ou não? o café da manhã. O quê? que eu faço o café da manhã todo dia? Todo dia? Não, todo dia não, mas você já fez várias vezes. E eu também pra você, a gente se cuida, é gostosinho. Mas. Escuro eu já pintei, eu prefiro ele mais claro. Dá mais trabalho, mas eu queria mudar. E cresceu muito, olha aqui. Tamanho, gente. Olha o tamanho. E é por que a gente é assim, né? Quando cresce, a gente quer cortar. Quando tá curto, a gente quer que cresça. Não sei. Eu vou deixar um coisinho aqui. O que vocês acham? Corto ou não corto? Oi, gente, eu tô num faniquito de mudar. Tava querendo cortar o cabelo aqui, ó. Cortar aqui, fazer ele bem Chanel, bem retão e pintar de loiro platinado branco. Porque já fica aqui esse fio branco me irritando, ó. Olha onde nasce, eu não tenho cabelo branco. Mas tem um redemoinho, roda-moinho, sei lá como que fala. Bem aqui, ó. Que me irrita. Vou fazer bem uma mecha saindo daqui, ó. Estiloso. Prendeu um rabo, né? Aqui em cima. Agora, pega dois elastiquinhos e prende o seu cabelo aqui, ó. Amores, tudo que eu aprendo, eu gosto de dividir com vocês. Eu fico ansiosa, eu falo, ah, eu vou levar para elas. Então, eu aprendi um penteado hoje que vocês vão amar. Vou fazer aqui com vocês, ó. Leva o seu cabelo todo pra cima. Vai, olha aqui como que tá, né? Você vai entortar o lenço aqui, ó. Vai ficar com um coque e o um lenço no meio. Põe um elastiquinho aqui no meio. O outro, você coloca no lenço, ó. Pega um lenço, coloca o elastiquinho. E aí, prende na ponta do seu cabelo, ó. Prende o lenço na ponta. Eu amei. Eu achei uma opção muito, muito estilosa. Muito, muito, muito. Tudo que eu trago, tudo que eu vejo, eu quero trazer aqui. Esse penteado dá para fazer quando você não quer fazer um babyliss ou não vai dar tempo de lavar. Você faz um penteado sem agredir e fica estilosa. Olha o que eu tô comendo. Minha dose diária de gummy, que é o que deixa o meu cabelo lindão para vocês, minha unha grande, minha pele boa.
Eu sou apaixonada. Ah, Gummy, surpreende tanto que agora, você comprando o kit 3, até o brinde vai ser surpresa. Eu deixo na mão deles. Eu sei que é incrível. Então, ó, vou deixar até meu cupom aqui. Combo de vitaminas vai deixar seu cabelo crescer saudável, vai proteger sua pele, fazer crescer a unha, enfim, e aumentar a imunidade. Duas gominhas por dia e eu não largo mais. Meu cupom, Viana. Comprando com meu cupom, arrasta aqui pra cima, usa Viana. Cada potinho do kit 3 sai por menos de R$90. Um pote desse vem 60 gominhas. São duas por dia, então dá pra um mês de tratamento. Eu sou apaixonada. Eu sempre trago aqui pra vocês, porque, ó, eu gosto de dividir todas as dicas, tá? Então, arrasta pra cima e se joga. Que bagunça, mamãe. Sopinha do Gabriel hoje tem franguinho, espinafre, batata, mandioquinha. Que eu amo, mamãe, minha sopinha, mamãe. Ele come gemendo, ó. Sei que você tá no banho, mas me deu um negócio que eu tava assistindo seus stories. Eu acho que eu vou cortar meu cabelo também, se você olha, cortar. Olha, ele viu, ele quer levantar, vou pro meu... Então, amor, como eu estava dizendo, se você mudar o cabelo, eu também vou mudar o meu. É verdade? Vamos? Eu tenho uma ideia pra você. Qual? Platinado, todo platinado, só o cabelo, não é? Bem-vindo. Vamos pensar nisso. Eu tô curiosa também. Você sentiu medo no começo? Muito. A sua mãe lá dentro da fazenda falou assim: meu, não sei, a Sabrina não vai te aprovar. Olha, eu sei que meu sobrinho gostava de você, mas a minha filha, não sei não. Aí quando eu saí, quando eu saí do programa que eu encontrei você no Hoje em Dia, você foi super legal lá na Record. Eu falei: ufa, você é mesmo. Ainda bem. A gente amou sua mãe de cara, foi. Nossa, eu juro. Não, os dois. Ah, os dois aqui. Primeiro a gente viu sua mãe, a gente se apaixonou. Mais engraçado que a Sá já passou. Nossa, mas tem muitos. Tem esses bicos que ninguém vê, que só eu vejo. Eu olho pra ela, aquela vez você foi tomar um Gatorade no banco de trás e se encharcou inteira. Eu sempre tô olhando. Quando ela faz um negócio desse, sou eu que tô olhando. Os melhores micos são os... A Sabrina tava brava por algum motivo no carro e eu tava de boa, aquele climão, né? Eu olhei pra trás e ela fez assim, do nada, ó. E derrubou o Gatorade nela, né? E eu não podia rir, normal. É isso que eu faço. Falar que essa competição é boa. Mas... Depende do motivo. Depende do motivo. Rápido ninguém.
Os dois. Eu já saltei de paraquedas com o mar, mas bungee jump eu não tenho coragem. A gente vai lá saltar de um dos maiores do mundo. Só se ele me empurrar, porque... Ah, empurra. Inconsciente, não vou não. Falando em mim, qual que ela conseguiu fazer sozinha no óculos dela agora? Ela arrebentou o óculos dela inteiro, porque... Sabe por quê? A lei da atração. Eu fui reclamar do óculos hoje, quebrou. A lente tá inteira, a gente pra usar assim, tem ó. Tem que ter gratidão. Aí, não dá não. Com quase certeza de qual você vai responder. Ah, mania. Tem a Joelma. A Joelma que faz assim, ó, pra arrumar o cabelo. Do nada, voa cabelo em todo mundo, assusta até. É, vai, Sabrina. Vai me zoando. O que é? Última bonitinho. O que você mais admira? O que eu admira mais admiro é a sua beleza e determinação. São dois pontos muito marcantes. Você é muito gata, mesmo quando acorda, igual sua mãe, igual eu. E sua determinação é muito louvável. Ah! Oh!